O quanto foi esperada essa lindeza, meu Deus, olha isso. Que coisa linda, gente. Sou suspeita. Olha a modelagem desse tricô. Olha isso, que lindo. Deixa eu mostrar o tecido, que é uma obra de arte esse tecido. Olha como é lindo, gente. Como chama esse tricô ali? Tricô de algodão. É um tricô de algodão. Olha que lindo. Ele tem fios de lurex dourado. É muito confortável. Ai, gente, veste muito bem. Esse tricô, ele é de poliéster com algodão. Ele é mais grossinho o tecido. É confortável, olha, tem uma trama confortável. Olha esse corpinho, os detalhes, gente. O cos aqui. Parece até uma blusa com saia, né? Olha que lindo. Simplesmente maravilhoso. Foco nesse broche. Ele não é fixo, tá? Você pode tirar o broche e usar com outras peças. É um mimo pra vocês, é um brinde. É um broche de metal simplesmente lindo, gente. Uma joia. Então esse vestido, além de você ter uma peça perfeita, exclusiva, você ainda tem esse lindo broche pra usar com várias peças. E é uma peça toda forradinha, tá? Então não é aquela peça que marca. Nossa, gente, que lindo. Eu usei no meu aniversário de casamento, mas é uma peça que você pode até casar com ela, que fica muito perfeita. Simplesmente lindo. O lançamento é quarta, meio-dia, do PPL GG. Grade mega recheada pra vocês, tá bom? Pronta entrega. A gente tá aqui babando nessa joia de broche. Gente, esse broche com uma camisa fica lindo. Ó como que é atrás. Todo de metal. E casa, né? Olha como que casa. Gente, lindo demais. Tem noção? Levou o vestido, ganhou o broche. Só é muito perfeito. Olha, o comprimento é super midi. Olha que lindo, gente. Ó, deixa eu mostrar a modelagem pra vocês. Aqui tem essa gola super romântica. Ela já fica assim com esse Vzinho pra dar um frescor. A manguinha é uma manguinha nova. Olha, ela tem elastec só no meio dela. Olha que linda. Super confortável. Tem esse cinto na cintura, um bolso de recorte aqui. Gente, essa modelagem é perfeita. E o medo de pisar na pompom aqui atrás, ela tá dormindo. Tem bolsinho, super fresquinho. Ai, gente, lindo. E perfeito pra amamentar, porque os botões são funcionais. Muito lindo, né, gente? Melhor de tudo, super fresquinho, gente, super fresquinho, fluidinho. O lançamento é quarta, meio-dia, do PPL GG. Pronta entrega. A grade tá super recheada, porque eu sei que tá do jeitinho que vocês amam. Nós somos apaixonadas por peças assim, super românticas. Maravilhoso, gente. Simplesmente lindo. Lançamento quarta, meio-dia, do PPL GG. Pronta entrega. Grade bem recheada pra vocês. Mais uma cor da modelagem Paraíso das Flores. Nesse pretinho tá um espetáculo de lindo. Olha a fluidez desse tecido. É no crepe fluido. Gosto de mostrar de pertinho, que vocês já conhecem. A gente faz várias peças nesse tecido. Gente, olha como tá impecável. Eu amei esse tom caramelo nele. Ficou muito perfeito. Não importa a estampa, a cor, o tecido. Tudo que faz nessa modelagem esgota. No último lançamento a gente lançou vermelho e off e acabou tudo. É um sucesso, gente. Essa modelagem nova com essa saia reta,
Eu amei ainda mais, eu achei que tá muito linda essa saia, tá com movimento, sabe? E dá uma cinturinha essa modelagem. Gente, simplesmente perfeito. E esse tecido é muito fresquinho, muito gostoso. Legal dessa manga com elástico que você pode puxar, deixar ela mais pra cima. E essa cintura marcadinha com viés. Amo, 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 amo. Lançamento quarta, meio-dia, do PP ao GG. Pronta entrega, grade bem recheada pra vocês.